Flávio, qual moeda que você gostou mais aí? Vamos colocar aqui dentro da bolsa aqui. Chinesa. A chinesa. Eu gosto da inglesa. Vamos colocar as duas aqui claramente. Claramente aqui dentro. Flávio, onde está a moeda chinesa e inglesa? Dentro do pratinho. E a moeda de prata que todos têm que ficar de olho? Na sua mão. Quantos segundos que a gente leva, Flávio? 3 segundos. Agora sim, então, eu vou tentar fazer a transposição em 3 segundos. 1, 2, 3. Agora sim. E se elas vieram para cá, Flávio? Então, quer dizer que aqui na bolsa só resta a moeda de prata. Tcharará! Mas não é só isso. Thank you.